Buenos dias, bem-vindo, guten Tag. O Alex, pega lá os... Já peguei, tá do outro lado. Embaixo dos fornos. Aqui, ó. Era o baixo. Vou esperar o celular carregar um pouco. Quatro? Quatro dias. Tá perto. Isso é sexta. Acho que eu treino até quarta só, né? Hoje é amanhã só. Dois treinos só aqui. É estranho sumir na sexta, porque quando a gente chega assim, a gente chegou hoje de manhã, né? Eu não tenho muito tempo pra treinar e tal. Mas é que o trabalho que vem feito antes, né? Então, agora é só seguir aqui. Não tem muito o que fazer. É coisa boa que deu tudo certo com a viagem. E o bom também é o bom também que eu fiquei um período com o Pacho. Então eu fiquei umas duas semanas. Uma semana. Uma. Treinando com ele. Já veio antes, né? Vivendo. Uma vez por mês. Daí tu fica mais tranquilo. O que você tá assistindo do Shape dessa vez aí? Ah, uma bosta. Ah, hoje eu tô indignada, cara. Porque aí a viagem. Acabou de chegar de viagem, né? Não dormi bem, né? Não dormi nada. Acho que hoje eu vou descansar, né? Amanhã. O tipo aqui nessa fase é muito. Não tem nada certo, né? Tu olha uma hora tu gosta, uma hora tu não gosta, uma hora tu tá cansada. Tu tá... Só dormir certo. É. Bem, muito. E amanhã vai acordar diferente. Tenho certeza. Só o cansaço. Mas tô feliz com o trabalho, pô. O trabalho foi bem feito muito tempo antes, assim, com calma. Então, é só sexta-feira e mostrar mesmo o trabalho. Ah, e destruir. E destruir. Diz o Alex que vai tirar barba se eu ganhar, né? Não, eu vou fazer uma barba de... Não, Texas, eu falei. Vou fazer de cowboy. É, deixa só o bigode. Ah, sim, ó. Ó, acho um tô pronto. Vamos ver. Será que a gente vai lá? Vamos descer. Novo Edge, novo sabor do Ramondino. Abacaxi com hortelã. Bom, Zaminha, você vai precisar. Eu vou treinar as amas, mas eu também vou precisar aqui. A viagem foi cansativa. Bom. Sem pescoço. Cuidado que ela está executando a profundidade dos detalhes, já não era a mesma coisa no Olímpia. E o principal ponto que ela evoluiu foi as pernas, né? Principalmente o posterior e glúteo, que era o ponto que é o nosso feedback. Que ano passado ficou um pouco limitado por causa do joelho. Então esse ano ela pôde realmente treinar melhor. E é mais um ano de trabalho, né? A Sama, quando começou comigo aí, vão fazer 4 anos. Nem treinava posterior, não tinha um treino de glúteos. Então, ela tinha pontos do físico muito à frente e pontos atrás. O nosso trabalho desde o início foi trazer esse equilíbrio. Então, agora esse ano já vai ser um físico assim, que já vai ter uma densidade por dentro da cadeia posterior ali, dos inferiores é bem melhor. Já é assim. E repara que ela está executando o nível de profundidade dos detalhes de separação que está na terça-feira, a competição é só sábado. Hoje o sódio está alto, ela acabou de chegar de viagem, mas a gente já observa isso.
falei? Os detalhes, a profundidade. Teus ombros, os braços, o dorsal tá muito mais profundo que estava. Isso que hoje são 8 litros de água. São 6 gramas de sódio. Sódio de água alto, né? Dá esse nível de detalhe. Amanhã a gente vai fazer uma descida brusca na água. E bem possível que final do dia a gente comece a manipular o carbo ali já depois do treino. Então, aí vai começar a mágica. Penúltimo ou último? Não sei. Amanhã eu vou ver, amanhã de manhã. Talvez seja o último. Essa parte mata, tá? Essa acaba de matar. Salmão foi embora. Fiz o peru lá, né? Aí a carne de peru que o pastor falou que podia comer no lugar do frango. Lógico, né? Tinha muito tempero, mas ficou gostosinho. Aí ele, ai, será que eu como isso daí? Eu falei, não, come seu salmão, que vai te dar energia. Eu trocaria muito bem pro salmão, mas eu não podia. Pelo jeito, o salmão já foi para... Calma, a gente pulou o cavalo do Paraguai.
água. Me engana. Quanto tempo de card, né? Oi? Quanto tempo de card? Então, na verdade, eu teria uma hora. Mas como a gente chegou, na verdade, faltando uma hora pra fechar, então eu fiz 30 minutinhos superior e 30 aqui. E aí vamos ver que parte que é essa, vai querer que eu faça, chegando em casa, mas hoje eu tô bem debilitado, o Gabriel também, viagem cansa muito, então talvez seja mais interessante descansar, que amanhã tem mais. Finalizando, primeiro dia aqui em Tampa, estou com o partreirão do Zanca, Zama, Marcela, agora vou estar para descansar bem, uma boa noite de sono vai transformar o físico, e amanhã a gente começa mostrando o físico de alguns deles aí para vocês, então fica ligado, tudo sobre Missão Tampa e Missão Texas para vocês. Valeu, até amanhã.